Aí, rapaz, imagina só uma lavourinha dessa, uma chuvinha, moço. Sumi no começo. Aí um bando de queixada, um cordão de queixada que eu contei deu 237 queixada. Aí o camarada ali em riba de uma caminhonete, tranquilo, rapaz, com a 32, né? Uma 32zinha boa no ponto. Ô, meu amigo, quantas queixadas que ele não leva pra casa? Enche o freezer, né? Hã? Como é? Não pode caçar? Queixada não pode? Não? Ô, rapaz, então deixa quieto, né? Não pode incentivar a caça de animal silvestre, mas moço, da gente olhar isso, a gente fica com. Dá uma aguinha na boca um negocinho assim, queixadinha, né? Um churrasquinho assim assadinho. É bom, né? Mas deixa quieto, né? Vamos largar isso de mão, parar com essas conversas de caçada, né?